mas aqui ainda não. É aqui. Começou ou não? Estamos ao vivo. Olá, boa noite a todos. Eu sou Juliane Marques, presidente do Núcleo Nordeste da ABMS, e gostaria de cumprimentar a todos que estão aí acompanhando o nosso primeiro webinar do Núcleo Nordeste, gestão 2021-2022. E cumprimento especial à nossa diretoria, né, da ABMS Nordeste, que já foi projetada aí. E também um agradecimento especial para a ABMS Nacional, que tem está dando apoio, né, a esse evento, e também o Geotecnia Brasil, que é um parceiro de longa data aí também, né, e ainda gostaria de convidá-los a COBRAE, que vocês já devem ter visto aí nas redes sociais, a 8ª Conferência Brasileira sobre Estabilidade de Encostas, né. São vários temas abordados, tem aí, está sendo projetado aí 7 temas que vocês ainda podem submeter os resumos. Foi estendido ainda um pouquinho mais, né, até dia 23 desse mês, 23 de abril. Já temos um número considerável de resumos, mas depois do nosso último evento, realizado juntamente com a ABMS Nacional, houve a procura e foi estendido aí esse prazo para o dia 23 de abril. Pessoal, eu gostaria de também fazer um agradecimento muito especial ao nosso palestrante, né, dessa noite, o amigo Alexandre Guzmão, nosso ex-presidente da ABMS, mas uma vez presidente, sempre presidente, estava brincando com ele há pouco. Então, Alexandre é engenheiro civil pela Universidade Federal de Pernambuco, doutor em engenharia civil, PUC do Rio, professor da Universidade de Pernambuco, diretor da Guzmão Engenheiros Associados e, como eu disse agora, ex-presidente da Nacional da ABMS 2019-2020. Então, novamente, muito obrigada, Alexandre, por essa parceria. A palavra é sua, meu amigo. Bem, pessoal, boa noite. Eu quero primeiro cumprimentar a nossa presidente do Núcleo Nordeste da ABMS, a minha querida amiga, professora Juliane Marques. Quero também aproveitar e fazer uma saudação especial ao meu querido amigo e presidente, vice-presidente da ABMS Nacional, doutor Frederico Falcone. Fred, um grande abraço, obrigado pela presença. E, em nome de Fred, eu cumprimento o presidente Schneider e todos os outros colegas da diretoria. Quero também cumprimentar meu querido amigo Tiago Souza, né, coordenador do Geotecnia Brasil. Obrigado, Tiago, pelo apoio que você tem dado sempre à BMS. Quero também fazer uma saudação especial a todas as mulheres que estão aí assistindo, as geotécnicas, na pessoa da minha querida amiga do Núcleo Minas, Cássia Azevedo, de Silvia Lemos, do Espírito Santo, de Ana Paula Freitas, que deve estar lá em Santos. Também quero cumprimentar os colegas de outras áreas, áreas afins da geotecnia, em particular os queridos amigos estruturais. Estou vendo aqui o Dr. Afonso Arquilha,
Marcos Carnaúba, verdadeiro decano, né, da Engenharia Nordestina. Marcos, grande prazer tê-lo aqui. Sérgio Osório, Carlos Rolim. Também quero cumprimentar alguns colegas docentes que eu estou vendo que estão aí na plateia. A professora Estela Fucali, professor São Marcos, do IEF, meu querido amigo Erinaldo Cavalcante, lá de Sergipe. E quero também cumprimentar alguns colegas da ABMS, né, que participaram ativamente da nossa gestão. Meu querido Rambo, lá do Núcleo Norte, Celcinho, que está aí, Celso Nogueira, e meu querido amigo Luizão, que é um grande, verdadeiro símbolo dessa ABMS solidária e viva. Também quero cumprimentar o Dr. Rogério Almeida, vice-presidente da ABF, que também está aí, e, enfim, muitos outros colegas. Quero dar, então, uma boa noite muito especial a todos vocês e dizer que é uma honra estar aqui agora pelo Núcleo Nordeste, inaugurando esse ciclo de palestras, né, do ano 2021, e quero dizer da satisfação do convite. E quando Marina, né, que está na diretoria, que trabalha comigo, me deu a boa notícia do convite e perguntou qual tema a gente poderia tratar, eu peguei uma palestra que a gente tinha feito há algum tempo, dei uma remodelada, e essa palestra que está aí no slide do título, eu não sei se vocês já estão vendo aí, Rafael, o título, a palestra já está aparecendo? Pronto, a partir de agora. Obrigado. Então, o título da palestra é Inovação em Prospecção, Projeto, Execução, Controle e Sustentabilidade das Fundações, porque eu acho que esse tema é um tema que tem sido discutido em várias outras áreas, né, outros setores industriais, e a gente vê uma discussão muito rasteira, muito superficial na área da engenharia civil e, em particular, na área da geotecnia. Mas eu acho que a gente precisa desmistificar um pouco, né, essa questão do que é inovação. E é exatamente colocando aqui, trazendo para vocês alguns casos em que a gente teve alguns desafios e que esses desafios propiciaram um ambiente adequado para que a inovação aparecesse. Tá? Então, essa apresentação, nós dividimos nesses tópicos, uma pequena introdução, só para a gente contextualizar um pouco o assunto, e em seguida eu vou falar 5 casos de obras. Então, não vou trazer aqui nenhuma teoria, nada, vou simplesmente mostrar um pouco da minha experiência, e que é uma experiência que está baseada muito na minha formação. Eu sou professor, né? Eu costumo dizer, eu não sou um pesquisador, eu sou um engenheiro, antes de tudo, e acho que, mas tenho, na minha vida profissional, colocado os conhecimentos que a universidade traz para melhorar e para inovar, quando possível, de maneira responsável, nessas obras. Então, vamos trabalhar um caso de obra em que a inovação se deu na parte de prospecção, um outro na parte de projeto, um outro caso na área de execução, um outro na área de controle e um caso muito interessante na área de sustentabilidade e algumas considerações. Antes da gente começar, eu queria só contextualizar um pouco o tema, voltando a um conceito que todos nós conhecemos muito bem, especialmente os geotécnicos, que é o conceito de fundação. Então, imagine que eu tenho aqui um terreno que esteja no equilíbrio geostático, e sobre esse terreno eu vou introduzir uma obra de engenharia, que pode ser um prédio, pode ser uma ponte, pode ser um viaduto, um aterro. O fato é que, na hora em que eu coloco essa obra de engenharia, eu altero essas condições que estavam antes do terreno. E esse novo estado de tensões, ele precisa ser muito bem avaliado para que a gente possa garantir o desempenho satisfatório da obra. Ou seja, a gente não pode nunca perder de mente que, num projeto de engenharia, o mais importante é a obra. O cliente é importante? É. O projeto é importante? É. Mas a obra é o que é mais importante. E num projeto de fundação, esses são os requisitos técnicos usuais. Primeiro, a gente precisa garantir o estado limite útil, ou seja, fazer uma avaliação da capacidade de carga da fundação. A fundação projetada, que pode ser superficial, pode ser profunda, ela precisa ter garantida, aí entre aspas, a sua estabilidade
tanto em relação ao elemento estrutural quanto em relação ao terreno de fundação. Mas apenas garantir a estabilidade da minha fundação não é o suficiente para eu ter um desempenho adequado. Então, nós sabemos que, se por acaso essa obra que for colocada nesse maciço, ela vai produzir deformações nesse maciço, e naturalmente a fundação que está apoiada nesse maciço vai experimentar também esses movimentos. Então, esses movimentos da fundação têm que estar dentro de alguns limites que nós normalmente chamamos de toleráveis, para que a gente tenha um desempenho satisfatório. E, no fundo, isso é o critério de projeto que nós chamamos de estado limite de serviço, tá? Ou de desempenho. Então, é como se houvesse uma espécie de fronteira em que os movimentos da fundação, que sempre existem, vão estar dentro de um desempenho satisfatório até um certo limite, e passando desse limite, eu teria um desempenho insatisfatório, com surgimento de patologias, que podem ser desde estéticas até patologias mais graves, que exigem reforço, etc., como as patologias estruturais. E, por último, o critério seria da durabilidade. Ou seja, eu preciso garantir que a minha fundação tenha uma vida útil compatível com a vida da obra que eu estou projetando. Se a obra está projetada para durar 100 anos, a fundação não pode durar menos que 100. Então, esses são os requisitos normais que a gente tem em um projeto de fundação. Eu ousei, nesse slide, colocar um quarto item, que eu acho que é um item que, na minha vida profissional, cada vez se faz mais presente, que é a questão da sustentabilidade. Ou seja, além das questões ambientais, uma obra de engenharia, ela influencia, por exemplo, toda a vizinhança. E a gente tem cada vez mais observado uma sociedade menos, como eu diria assim, tolerante em relação às questões das obras de engenharia, né? E eu acho que isso é bom. Isso é um sinal de que a sociedade está amadurecendo e não é possível que realmente as obras de engenharia elas possam ser projetadas sem imaginar nenhum tipo de impacto nas vizinhanças, na vida das pessoas, na infraestrutura daquele bairro, coisa parecida. E a gente vai mostrar um exemplo de obra em que esse conceito da sustentabilidade ele foi muito importante na definição de uma série de aspectos ainda na fase de projeto. Então, quando a gente tem uma fundação, ela, para que ela se transforme em uma obra, ela tem uma série de etapas, que começa com uma prospecção geotécnica, que, de um modo geral, seria aquela etapa em que a gente procura conhecer o terreno e suas propriedades físicas, compressibilidade, resistência, estratigrafia, nível d'água, etc. Conhecido o terreno, essa espécie de radiografia que eu faço do subsolo, eu posso, então, a partir daí, com a minha estrutura, definir o tipo de fundação. E essa definição vai exigir uma série de, ou vai influenciar uma série de aspectos. O prazo, a influência da vizinhança, a disponibilidade de equipamentos, custos, etc. Mas em um determinado momento a gente vai definir qual é o tipo de fundação. Se é uma sapata, se é uma fundação em estaca pré-moldada, ou em hélice, ou o que seja. A fase seguinte é a fase do projeto executivo. Nessa fase, nós vamos detalhar a solução escolhida. Então, se é uma estaca pré-moldada, eu tenho que definir qual é a profundidade, qual é a seção, qual é a carga de projeto que eu vou usar, onde será a locação das estacas, quais os controles. E o produto dessa etapa é um conjunto de desenhos e especificações. Em seguida, a gente vai transformar a etapa de projeto em realidade. Sair da escala de 1 para 50, 1 para 100, para a escala 1 para 1. Eu vou executar a fundação e, em paralelo, eu tenho que ter os controles para garantir que as premissas de projeto sejam respeitadas durante a fase de execução. E, por último, a questão do monitoramento, que é algo que cada vez é mais comum nas obras, e isso é muito bom, porque a gente tem que entender o monitoramento como um instrumento de controle tecnológico, e não como um atestado de mau desempenho ou de bom desempenho. É um outro controle tecnológico que deve ser feito para que a gente possa acompanhar
o desempenho da obra ao longo da construção e, eventualmente, até após a construção. Então, quando a gente fala em fundação, essas seriam as etapas. Por outro lado, o conceito de inovação tecnológica, e esse slide aqui mostra a definição do professor Silvio Melhado da USP, ele coloca inovação tecnológica como a introdução de novos processos de produção envolvendo gestão de projetos, suprimento, etc., etc. Mas o que eu queria chamar a atenção é isso aqui, ó, que a inovação ela deve trazer benefícios para construtibilidade, qualidade, produtividade, desempenho e custo. Então, isso é muito importante, porque a gente sempre imagina a inovação tecnológica como algo que é muito difícil da gente chegar. Quando, na realidade, a inovação significa tudo que eu não fiz ainda, se eu fizer, é uma inovação. Eu costumo dizer que, para quem não tem energia elétrica, ter energia elétrica é uma excelente inovação tecnológica. Para quem não tem acesso a serviços de saneamento básico, ter água, ter esgoto, parece uma coisa óbvia, mas é uma inovação para aquela comunidade. Então, é preciso desmistificar que as coisas que a gente já tem no mercado, elas não possam ser uma inovação dentro de um determinado contexto. E é exatamente isso que a gente vai mostrar hoje em algumas desses casos de obra. É óbvio que quando a gente vai inovar, a gente sai do dia a dia. E a gente sair do dia a dia significa a gente vencer barreira. Tá? Tudo que a gente quer mudar, é natural que você tenha uma série de dificuldades, de resistências em relação a isso. Seja pela mentalidade dos profissionais, porque foram acostumados a um certo método ou uma certa metodologia, sejam por dificuldades contratuais e pelo contexto geral do setor. Ou seja, há uma tendência natural de você frear os processos dentro daquela lógica. Pô, se está dando certo, por que é que eu vou mudar? Mas esse pensamento pode ser o início de você perder competitividade. Então, o mercado da construção civil é um exemplo muito interessante em relação a isso. Quando eu vejo o prédio que eu moro, o prédio que eu moro tem 26 pavimentos, tem uma área bastante grande, e eu vejo que ele foi feito com as pastilhas de 10 por 10 no revestimento externo. Aí eu fico imaginando uma pessoa, mesmo que a gente coloque um pano, né, com, sei lá, 10 pecinhas dessa, 20 pecinhas dessa, mas eu fico imaginando que alguém teve que fazer esse preenchimento um a um dessas pecinhas num prédio do tamanho que eu moro. Tem coisa mais improdutiva do que isso? Não tem. A gente não consegue perceber isso. E a gente continua repetindo esse modelo com uma quantidade imensa de gente nas obras, com processos cada vez mais manuais. E, naturalmente, a gente percebe mudanças, né, em alguns setores. Mas a construção civil é um setor muito refratário ainda em relação à inovação. E é um dos mais atrasados em relação aos outros setores industriais. E a notícia ruim talvez seja essa. Mas a notícia boa é que, como ele é um setor tão importante, é impossível imaginar que esse setor não tenha um desenvolvimento tecnológico bastante expressivo nos próximos, eu diria, anos e, eventualmente, décadas. Tá? Então, acho que é um mercado importante, especialmente para aqueles engenheiros mais novos, de pensar o mercado de uma maneira diferente, de fazer as obras de uma maneira diferente. Porque é exatamente esse olhar diferente que vai fazer com que você incorpore ao seu empreendimento aqueles ganhos que a gente mostrou antes, com benefícios ou para a questão da construtibilidade, ou para a qualidade, ou para a produtividade, ou para o desempenho, ou para os custos. E essa inovação, ela não pode aparecer do nada, e nem aparece do nada. E essa pirâmide desse slide eu acho maravilhosa, porque ela mostra de uma maneira muito simples como funciona um processo de uma inovação. Então, eu tenho aqui, na base da pirâmide, que primeiro, coisa que eu preciso ter uma ideia. Então, tudo começa com uma ideia. E tem que ser uma ideia promissora, naturalmente. E essa ideia promissora, eu preciso fazer passar por vários estágios para que, de fato, eu possa chegar no topo da pirâmide. Então, começa como uma tecnologia experimental, onde eu vou identificar os conceitos, vou fazer alguns estudos no laboratório,
Aí, esses resultados sendo promissores, eu passo para o passo seguinte, que seria fazer experimentos de campo em pequena escala, protótipos controlados. Aí, eu novamente, com resultados satisfatórios e alguns ajustes, vou para o próximo passo. Aí, eu já vou para o campo, vou fazer alguns experimentos em escala de campo e eu começo a ter uma tecnologia emergente e, a partir daqui, eu incorporo eventos e experimentos maiores, começo a incorporar engenharia e a parte técnica e a parte comercial, para no final eu ter uma tecnologia testada de uso corrente. E o que é interessante dessa pirâmide? Primeiro, que é preciso, para chegar no topo, passar pelas partes intermediárias. Se você quiser sair de uma solução experimental para uma tecnologia testada, ou de uso corrente, você pode ser considerado irresponsável, principalmente pelas repercussões que uma obra de engenharia pode trazer, seja na parte de custo, seja na parte, inclusive, da segurança das pessoas. Tá? Mas o que eu acho mais interessante de tudo isso é que, para eu chegar aqui, eu preciso ter uma ideia. E não há nada mais democrático do que uma boa ideia. Qualquer um de nós pode ter uma boa ideia. Então, a inovação tecnológica, que parece ser uma coisa muito longe de qualquer um de nós engenheiros ou profissionais da área afim, é algo que pode fazer parte, deve fazer parte do dia a dia, seja na área de projeto, seja na área de construção, seja na área de controle. Então, quando a gente fala em inovação em fundação, eu posso ter inovação em cada uma daquelas etapas que a gente comentou há pouco. Posso ter na área de prospecção, posso ter na definição de tipos de fundação, posso ter em projeto, posso ter em execução e controle e posso ter em monitoramento. É exatamente isso que a gente vai procurar mostrar para os colegas hoje, mostrando algumas inovações relacionadas à prospecção, projeto, execução, controle e sustentabilidade das fundações. Vamos começar, então, com prospecção geotécnica. Eu trago aí nessa figura uma situação que provavelmente quem trabalha na área de fundações já deve ter passado algumas vezes. Que é aquele caso de obra em que eu tenho um prédio, por exemplo, tenho uma camada resistente e depois eu tenho um solo mole, ou um solo mais fraco, e depois uma camada mais resistente. Então, a grande pergunta que normalmente um projeto desse traz não é um problema de estabilidade, não é um problema de estado limite de serviço, de ruptura, de estado limite último, perdão. Porque na hora em que eu tenho um solo resistente aqui, em geral eu consigo resolver a questão da capacidade de carga, seja uma fundação superficial, seja uma fundação curta, vamos dizer, profunda, mas curta. O grande problema numa obra desse tipo são os recalques. Qual deve ser o recalque dessa camada pior, dessa camada de solo mole, e se esses recalques, em que local eles estão em relação àquela fronteira que eu falei no início da palestra. Aquela fronteira que define o mau desempenho do bom desempenho. Então, nesse gráfico aqui, eu mostro que as pressões geostáticas crescem com a profundidade, mas as pressões transmitidas pela obra, elas decrescem com a profundidade. E existe, naturalmente, um determinado profundidade em que esse efeito da obra, ele passa a ser desprezível. E para o terreno, dali para baixo, é como se eu não tivesse obra. Então, seria mais ou menos essa lógica de uma obra, de até onde ela vai influenciar o estado limite de serviço. Então, o grande desafio é a gente, primeiro, calcular qual é o acréscimo de pressão nesse solo e, com esse acréscimo e suas propriedades, definir qual é o nível de movimento da fundação para saber se eu estou dentro daquele trecho do bom desempenho ou do mau desempenho. Se isso aqui é um solo mole, se isso aqui é um solo argiloso, isso aqui é uma curva de adensamento de um solo argiloso, típico. Então, a gente poderia pegar uma curva, imaginar aqui esses pontos A, B, C e D. Essa curva de adensamento, todos conhecem, tem um ponto de inflexão importante aqui, que é a pressão de pré-adensamento.
Quando eu estou com a minha obra, se a minha obra estiver com as pressões dentro do lado esquerdo aqui da pressão de pré-adensamento, significa que eu vou andar dentro de um trecho que a gente chama de recompressão e cuja modelagem desse trecho é feita através desse coeficiente chamado coeficiente de recompressão, o coeficiente de expansão, etc., o CS, ou CR. Agora, se eu passo da pressão de pré-adensamento, aí eu caio na reta virgem. E ela é modelada por esse coeficiente CC, índice de compressão, e o CC, todos conhecem, normalmente é de entre 6 e 10 vezes maior do que o CS. Então, faz toda a diferença se você tiver essa argila na condição pré-adensada, é muito diferente dessa argila se tiver na condição normalmente adensada. Então, imaginem as situações que a gente poderia ter num prédio como esse. Vamos dizer que eu tivesse a pressão inicial no ponto A e eu fosse até o ponto B, a pressão final fosse B. Então, essa diferença entre A e B é o acréscimo de pressão de vida obra. Eu vou estar todo dentro do trecho pré-adensado e, normalmente, os recalques vão ser pequenos, porque eles vão ser governados pelo índice de recompressão. O segundo caso, a segunda linha aqui dessa tabelinha, seria eu estou no ponto A, mas eu vou agora ter uma obra de maior porte e vou chegar no ponto C. Mas o ponto C é exatamente a pressão de pré-adensamento. Eu ainda estou no trecho de pré-adensamento e, normalmente, os recalques vão ser maiores do que o primeiro caso, mas ainda pequenos, em geral. Tá? Isso depende de uma série de coisas. Mas, em geral. Agora, vamos imaginar que eu tenha o ponto A aqui, a minha pressão inicial, e que eu vá para o ponto D de dado. Se eu for para o ponto D de dado, eu vou experimentar parte de um trecho em pré-adensado e parte do trecho normalmente adensado. Claro, se isso aqui vai ser grande ou pequeno, vai depender muito do acréscimo de pressão. Se eu tiver uma obra de pequeno porte, pode ser que eu fique bem próximo aqui da pressão de pré-adensamento e seja o suficiente para eu viabilizar minha fundação ou superficial ou curta, uma fundação mais barata, ao invés de eu ter que atravessar o solo mole e botar estacas na camada de solo resistente subjacente. E o último caso seria se eu tiver no ponto C, imagine que a pressão inicial coincide com a pressão de pré-adensamento. Isso é o caso de eu ter um depósito normalmente adensado. Então, qualquer acréscimo, qualquer obra de engenharia que eu coloque, eu caio no trecho virgem e, normalmente, os recalques são grandes. Então, pessoal, ter uma obra de engenharia com solo mole, onde o problema é estado limite de serviço, vai requerer, para você fazer uma análise consistente, de você tirar uma amostra desse solo, levar para o laboratório e obter essa curva. Porque se você obtiver essa curva, você pode fazer todas essas análises que a gente estava conversando. E essa etapa é uma etapa muito importante em qualquer projeto, vai exigir uma amostragem de qualidade, e que não é uma coisa fácil. E vai envolver também ensaios de laboratório que sejam confiáveis. E, infelizmente, em algumas regiões, por exemplo, na região Nordeste onde eu trabalho, basicamente, os ensaios de laboratório ainda, pelo menos os especiais, só são feitos nas universidades, em algumas universidades. E isso traz uma série de dificuldades para você compatibilizar o tempo da obra com o tempo da universidade. Mas o que eu quero chamar a atenção é que a experiência, pelo menos que eu vivo aqui, a gente que trabalha na área de projeto, é que essa amostragem solo mole, ainda que seja feita por empresas com experiência, etc., à medida em que essa amostra vai ser coletada em profundidades maiores, cada vez é mais difícil você ter uma amostra de boa qualidade. Então, essa figura aqui eu tirei de um livro, lá do livro Geotecnia no Nordeste, um capítulo que eu escrevi, que eu comento um pouco isso. Isso aqui, essa fórmula aqui, é a fórmula do índice de qualidade de amostra de Tom Looney. Existem índices, digamos assim, adaptados, né, que Roberto Coutinho e Joaquim fizeram
mas eu estou usando esse só por uma questão de facilidade do gráfico que já estava pronto. O que é que eu quero mostrar? Esse índice, quanto maior, pior é a qualidade da amostra. Tá? E o que é que acontece quando eu pego uma amostra e eu tenho um amolgamento dessa amostra, eu vou ensaiar em laboratório? Essa curva aqui, que é a curva, digamos, pretinha aqui, que eu estou chamando de amostra natural, seria do solo intacto. Quando eu tenho uma amostra amolgada, ela desce aqui, e o principal aspecto que vai influenciar nos recalques é esse aqui, ó. A pressão de pré-adensamento, ela diminui. Então, eu corro o risco de, no meu ensaio de laboratório, medir uma pressão de pré-adensamento que não tem nada a ver com a pressão de pré-adensamento que está lá no cálculo. E isso, naturalmente, ele vai fazer com que os recalques calculados sejam muito maiores do que os efetivamente deveriam acontecer para aquele nível de pressão de pré-adensamento. Então, esse gráfico aqui, ó, ele mostra, no bairro de Boa Viagem, a gente pegou uma série de obras e plotou qual foi o índice de qualidade versus a profundidade. Ó. Então, os pretinhos são até 20 metros e os branquinhos são além dos 20. E aqui tem um OCR. Vejam que essa linha vermelha aqui, ela, digamos, seria a fronteira entre as amostras aceitáveis, que seriam de qualidade muito boa, boa. Vejam que de todos eles, eu só tenho 3, praticamente, ou 4 amostras dentro desse limite. E que dessas 4 amostras, somente 3, aliás, só uma, que seria essa daqui, estaria além de 20 metros. Então, isso significa o quê? Qual é a experiência que a gente tem tido? Se eu tiver uma argila além dos 20 metros, 15, 20 metros, é muito difícil, mesmo com todos os cuidados das empresas, do que for, com as técnicas que a gente tem hoje, de ter amostras de boa qualidade. Com a técnica normal, de usar um Shelby de 100 milímetros de diâmetro, coisa desse tipo. Isso é o que a gente observa no dia a dia. Então, o primeiro caso de obra, ele tem tudo a ver com isso. É um prédio residencial com 25 lajes, 81 metros, ou seja, é um prédio grande, um prédio alto. Esse prédio, na lâmina dele, ele tem cargas aí, pilares, 14 pilares, com cargas chegando a 800 e poucas toneladas aqui, ó. E na periferia, que tem umas lajes só de estacionamento, uma ou duas, não me recordo, chega a ter pilares aí na faixa de 50 toneladas. A prospecção geotécnica inicial foi a que sempre normalmente se faz, sondagem de reconhecimento à percussão, SPT. E essas sondagens mostraram esse perfil aqui, ó, com duas camadas de solo mole. Uma, um solo mole superior, que está aqui, ó. Então vejam que o terreno tem uma camada mais fraca em cima, depois vem essa camada reconhecidamente de material mais argiloso aqui, entre 7 e 10 metros, mais ou menos, 3 metros desse material. Depois a gente entra num pacote de uma areia com alguma redução de resistência por aqui, mas você percebe uma resistência maior, pelo menos uns 6 metros aqui de uma resistência elevada. E a gente, por volta dos 24 metros, mais ou menos, até os 30 e poucos, ou seja, uns 10 metros, aparece uma segunda camada de argila, tá? Que, na realidade, ela não é nem mole, ela seria mais com argila média, né? De mole a média. Então, esse prédio, com essas características, nós observamos duas possibilidades de fundação. A primeira, não havia condições de fazer fundação superficial, foi descartado, por causa dessas camadas bem fracas aqui em cima. Então, a solução seria uma pré-moldada curta, por volta dos 12 metros, nessa camada de areia compacta, ou a outra solução seria estaca metálica para passar por todo esse pico de resistência, indo até os 40 e poucos metros, 42 metros. Tá? Essas eram as duas opções que a gente viu na fase de projeto. Essa daqui, obviamente, era uma solução muito mais cara do que colocar as estacas em cima. Então, a solução em cima era uma solução 4 vezes mais barata. Então, era uma coisa que valia a pena você investir, né, nessa questão. Agora, essa solução ela só seria viável se a gente tivesse realmente conhecimento da camada, principalmente do solo aqui, ó, desse solo mole inferior, que eu estou chamando.
que estaria entre 23 e 33, mais ou menos, uns 10 metros de espessura, por volta dos 20 e poucos metros. A solução em estaca metálica, não. A sondagem não está mostrando mais para baixo, mas eu posso dizer aos senhores que daqui para baixo não tinha nada de pior. O terreno já era um terreno bem resistente para servir de suporte às estacas metálicas. Então, aqui embaixo, a questão era só definir qual é a capacidade de carga que a gente vai usar. Mas os recalques seriam muito pequenos. Mas o grande desafio era, e se a gente quiser colocar em cima, será que dá? Porque a gente precisava estimar os recalques dessa camada aqui de baixo. Então, esse projeto tinha esse desafio. Então, o que é que nós fizemos? Bem, mesmo reconhecendo a dificuldade de se tirar amostras de boa qualidade em profundidade, nós solicitamos ao cliente, mostramos as duas opções iniciais e dissemos que só se poderia ir para essa solução mais barata se houvesse uma prospecção adicional que a gente pudesse fazer uma avaliação de recalques de maneira consistente e não apenas em cima dos SPTs. Ele, então, tirou uma amostra, né? Contratou um serviço para tirar uma amostra em 25 metros, outra 30, e aqui estão os resultados das duas curvas, né? E quando a gente aplicou o critério de Tonlune para o índice de qualidade da amostra, eles deram 0,15, ambas as amostras, tá? Só para, voltando aqui, ó, o 0,15 está mais ou menos aqui, ó, na amostra, é o começo da muito pobre. Então, se eu fosse fazer a minha avaliação em cima desses ensaios, e foi feito isso, nós procuramos corrigir alguma coisa das amostras, mas, fundamentalmente, essas amostras mostravam um OCR igual a 1, normalmente adensado, e os recalques calculados foram esses aqui. Para o máximo, o pilar que deu o maior recalque, em torno de 14 centímetros, o mínimo 10 e, em média, 12 centímetros. E essas distorções eram grandes e suficientes para você ter a previsão de patologias, e essa solução, então, não seria viável tecnicamente por aquele critério do estado limite de serviço. Aí é onde a gente encontra exatamente o desafio que a inovação pode encontrar uma solução. Por quê? Porque a gente conhece de outras obras em Recife que se fez medições de recalque, que esse segundo pacote aqui dessas argilas são normalmente argilas levemente pré-adensada, mas com OCR típico entre 2 e 3. Tá? Essa de cima, não. Essa de cima, os ensaios mostram que, de fato, elas são muito, ou próximo de normalmente adensadas ou levemente pré-adensadas, entre 1 e 1,5 no máximo. Então, realmente, quando você quer botar uma fundação aqui em cima, com essa camada de argila, não passa. Mas essa de baixo, a gente tinha a expectativa de que pudesse ter algum pré-adensamento. Mas os ensaios de laboratório não mostraram isso. Então, a argila normalmente adensada em recalques elevados significava a gente ter que ir para uma fundação com estacas metálicas longas, que exigiriam tempo e, principalmente, custo. Então, era um ambiente muito interessante para inovação. Então, qual foi a ideia? Bem, nós investimos uma parte da prospecção, mas nós já tínhamos a ideia de que as amostras estavam amolgadas. Como a gente poderia tirar essa dúvida desse OCR realmente ser maior do que 1 dentro da faixa do que a gente precisava? Então, a primeira coisa que nós fizemos foi responder a seguinte pergunta. Então, se o prédio, eu vou querer botar estaca curta e eu vou ter um acréscimo de pressão aqui, qual deve ser o OCR mínimo para eu não estar dentro do trecho da reta virgem? Qual seria o OCR mínimo que eu precisaria ter nessa gira? Nós fizemos esses cálculos, eu não vou entrar em detalhe, calculamos o acréscimo de pressão, estimamos a pressão inicial e chegamos à conclusão que se a gente tivesse um OCR de 1,20, seria o suficiente para a gente estar dentro do trecho pré-adensado. Então, qual foi a ideia? Foi fazer um piezocone. Aí alguém pode dizer, pô, Gurmão, tô desde meia hora que tu está falando aí desse caso de obra, esperando uma mágica, uma coisa. Não, nós fizemos o piezocone. E por que o piezocone é uma inovação? Porque nós, pelo menos, que eu conheça, não tinha outra obra, isso é em 2013, 2012, em que a gente tivesse um piezocone tão profundo. E mais que isso, para projetos de fundação. Ou seja, a experiência pequena que se tem de piezocone aqui na região do Recife, na região metropolitana,
eram para fundações de aterros sob solo mole, coisa desse tipo. E seria uma grande dificuldade, você precisaria ter um equipamento, uma empresa muito boa, para conseguir chegar numa profundidade tão grande de 30 metros, fazer pré-furo, uma série de coisas. Então, foi sim uma inovação. Tá? E nós acreditávamos que o piezocone podia dar a resposta que a gente precisava. E, de fato, na época, a gente está falando 2013, aquele momento mágico da engenharia, né? Muitas obras aqui na região metropolitana, e uma das empresas de São Paulo que faz esse tipo de ensaio, que estava já instalado em Recife, era a Damasco Pena. E a Damasco foi contratada para fazer exatamente o piezocone. Tá? Então, aqui estão alguns dos resultados, eu não vou entrar em detalhe, mas o que eu quero chamar a atenção é de que, naquelas correlações que são muito confiáveis do piezocone, olha quanto deu o OCR aqui na argila de baixo, 1,8. Né? Confirmando a expectativa nossa de que essa camada de baixo era uma argila pré-adensada, com OCR aí entre 2 e 3. Tá? Foi mais ou menos dentro dessa faixa. E pelos cálculos nossos, nós precisaríamos 1,2, então tinha uma certa folga. Então, isso viabilizou um novo cálculo de recalques, e esses cálculos mostraram que aqueles recalques máximos que chegavam a 14 centímetros, eles baixavam para 2,5 centímetros. Exatamente por causa daquela questão de você sair de um trecho governado pelo CS para um trecho governado pelo CC, que era de 5 a 10 vezes maior um que o outro. Então, nessas condições, o desempenho era satisfatório. Então, a obra foi projetada com estacas curtas, eram 109 estacas, com carga de 90 toneladas cada uma, comprimento em torno de 12 metros. Durante a execução do estaqueamento, foram feitos todos os controles e foram feitos ensaios de carregamento dinâmico dentro do que a norma previa, e todos os ensaios mostraram fator de segurança acima de 2. Mas esse não era a principal preocupação, essa não era a principal preocupação nossa. A preocupação nossa era o estado limite de serviço. E essa obra, como várias outras a gente tem feito, a gente tem feito medição de recalque. Então, aqui a gente tem as medições de recalque feitas desde o início do prédio. Aqui no nivelamento, você tinha uma laje só concretada das 25. E aqui, na última medição, a gente tinha o prédio na fase de acabamento, 2 ou 3 meses antes da entrega. Então, em termos de carregamento, estava praticamente paralisado. Vejam que o recalque médio foi da ordem de 14 milímetros. A previsão foi de um recalque médio da ordem de 21 milímetros. Claro, aqui ainda faltava alguma carga, mas a medição de recalque comprovou o que a gente imaginava, que era que se tratava de um depósito levemente pré-adensado, com características que permitiriam a gente fazer com segurança e de uma maneira inovadora uma solução em estaca curta com economia e com segurança comprovadas. Então, esse é o caso que eu trouxe aqui para mostrar um exemplo de inovação em prospecção. Insisto, inovação não significa nada que não exista, tá? Por isso que a gente precisa ter essa cultura de fazer exatamente esse tipo de ação. Mas para fazer isso, a gente precisa sair daquele processo usual do que a gente faz. Bem, o segundo caso é uma inovação na área de projeto. Essa figura aqui é uma figura que eu gosto muito, do Mandolini, né? É italiano, que andou por aqui já fazendo algumas apresentações, em que ele mostra de uma maneira muito didática o que é uma fundação superficial, em que a carga toda é transferida aqui pela base, o que é uma fundação profunda, em que a carga é transmitida através desses elementos verticais, que seriam estacas ou tubulões, e existe um terceiro tipo, né, que os livros muitas vezes a gente sequer fala, que são as fundações mistas, né, em que parte da carga é transmitida pela base e parte pelos elementos verticais. Está aqui meu amigo Wilson, né, Soares, de João Pessoa, que está assistindo aí e que fez um belíssimo doutoramento alguns anos atrás sobre esse assunto. Pois bem, o que é que era o caso de obra? O caso de obra era um parque de aerogeradores no Rio Grande do Norte. Então, esse parque tinha 41 bases
E, dependendo da localização, nós tínhamos três tipos de fundação. Era sempre um bloco grandão, como é comum, quem já trabalhou com parque aerogerador deve saber o que eu estou falando. Nós tínhamos aquela sapata imensa, né? Aquele blocão, e nós tínhamos situações em que no terreno era mais fraco, precisava de 24 estacas, outro de 20, outro de 16. Então, basicamente, os parques eram assim, ó, desse tipo aqui. A base e as estacas. Essas estacas é que variavam o número de acordo com o terreno, né? Em cada um desses locais. Mas o terreno lá era, tipicamente, era como essa sondagem está mostrando. Então, a gente tem uma capa de solo, aqui, ó, com a resistência relativamente baixa, e depois a gente entra numa rocha, numa transição entre solo e rocha, e entra numas rochas que, em geral, são rochas sedimentares e rochas brandas, né? Rochas muito alteradas, muito fraturadas, muitas vezes. É uma área super interessante essa questão desses aerogeradores, né? É uma área muito interessante, não só do ponto de vista profissional, como também do ponto de vista de mercado, né? De pesquisa. Então, a solução que foi proposta no projeto era a base, e como eu tinha trecho em solo e trecho em rocha, a solução normal seria estaca-raiz. Então, na parte em solo, o diâmetro era 400, e eu pinava 310 na rocha. Então, essas estacas tinham, em média, 10 metros de comprimento a partir do fundo da base. Essa base chega a ter uns 3 metros de altura. Então, a execução das estacas foi feita, e antes de liberar as bases, havia no projeto, do projetista, exigiu algumas provas de carga estática. Tá? E nos blocos que tinham 24 estacas, as provas de carga, elas foram dimensionadas para essas cargas aqui, né? Nós temos que a carga mais importante, em geral, é essa aqui, nesses aerogeradores, que é a vertical máxima operacional, mas é preciso também verificar essa carga aqui extrema, né? Que é uma condição extrema. Mas no projeto, a exigência era que, na capacidade de carga, nos ensaios de prova de carga, eu tivesse uma capacidade de carga, ou o ensaio suportasse, pelo menos, duas vezes essa carga máxima operacional, que dava algo em torno de 170 toneladas. Bem, isso aqui são as quatro provas de carga que foram feitas, em duas diferentes bases. Todas tiveram capacidade de carga menor do que duas vezes a carga prevista. Tá? Todas, sem exceção. Então, nessa hora foi que nos chamaram. Então, nos pediram um serviço de consultoria e, basicamente, o que, que a gente precisava responder? Era, primeiro, por que, que as provas de carga tinham dado um resultado abaixo do esperado? Tá? Segundo, qual seria o reforço? Então, a minha demanda era essa, responder por que, que as estacas deram capacidade de carga menor e, segundo, por que, que essas estacas, ou como projetar o reforço, se eram mais 10 estacas, mais 6 estacas, mais 4 estacas. Então, a gente tinha nessa situação, a gente observou uma condição muito interessante de novo para a inovação. Por quê? O reforço da fundação ia exigir tempo e custo. E num projeto de base de aerogerador, é tudo que o pessoal não queria. Tá? Mas era a exigência do projeto. Então, qual foi a ideia nossa? Bem, eu tenho um bloco de 3 metros de altura. Tenho um terreno que tem normalmente 3 ou um pouco mais de solo. E depois eu entro numa rocha. Pô, será que uma base que tem 20 metros de diâmetro, sei lá, não vai pegar nada da carga? Hein, Wilson? Já imaginou? Se aquelas sapatas que o Wilson fez lá de 2x2 pegou um bocado de carga, imagina um negócio desse tamanho. Então, a ideia foi exatamente, será que a gente poderia tratar isso como uma fundação mista? Então, como a gente poderia fazer essa simulação? Primeiro, eu tinha vários dados importantes, porque eu tinha as provas de carga. Com as provas de carga, e nós fixamos um determinado nível de carga e calculamos a rigidez secante. Então, com as provas de carga, eu tinha a rigidez das estacas. Eu não precisava fazer método de nada, porque eu já tinha as provas de carga.
A dificuldade maior seria definir qual seria a rigidez do blocão. Para isso, a gente usou o que normalmente se faz nos projetos, que é usar a teoria da elasticidade, aquelas fórmulas que qualquer livro de fundações tem. Admitimos, para obter os métodos, os módulos de deformabilidade, correlações consagradas e chegamos no valor de rigidez do bloco. E aí, a partir daí, foi estabelecido um modelo conceitual em que a base seria montada em cima de uma base elástica, onde em cada estaca eu tinha uma mola e no resto eu teria outra mola. Tá? Isso foi feito com um programa, o SAP 2000, e nós fizemos uma envoltória, considerando os valores máximos e mínimos da rigidez da estaca, para verificar isso. Isso foi desenvolvido junto com o engenheiro Jorge Maranhão, lá do Rio Grande do Norte. E isso, com os resultados, nós mostramos que, dependendo, por exemplo, nessa carga operacional, se você não contasse nada do solo, a estaca, obviamente, pegava 100%. Mas, dependendo da rigidez das estacas, o solo pegava entre 25% e quase 40% da carga. O que era bastante razoável, porque imagine uma placa de 20 metros, um bulbo que vai até pelo menos mais 20, pegando toda aquela rocha como se não tivesse pegando nada. Então, foi feita essa avaliação, e essa avaliação ela permitiu que, ao invés de a gente responder as questões que estavam colocadas, a gente sugeriu, simplesmente, que não fosse feito nada. Eu estou rindo porque, na época, o nada era mais difícil de você explicar do que fazer o reforço. E, realmente, foi uma confusão assim grande, porque o projetista não entendeu exatamente a ideia. A gente fez algumas reuniões, inclusive, naquela época era presencial. Mas o fato é que passou por várias instâncias de revisão e, ao final, o projeto foi considerado apto. Esses aerogeradores estão lá funcionando até hoje, sem maiores dificuldades. Exatamente por causa dessa essa coisa de você inovar algo que já existia. Fundação Mista, Dr. Luciano Decu fala há muitos anos. A gente no Nordeste faz estacas de areia e brita, que no fundo é uma solução de estaca de Fundação Mista, há muitos anos. Mas nesse caso, a gente encontrou essa solução e resolveu um problema interessante com uma solução de projeto. Essa pesquisa, depois que foi feito isso, em um dos encontros que eu tive com o professor Oswaldo Freitas Neto, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, surgiu uma das ideias de fazer a modelagem, né? Sem aquele tempo de dar a resposta para a obra que é sempre para ontem, a gente fazer realmente uma modelagem também do solo, com um programa que simulasse melhor, digamos, o solo, ao invés de colocar apenas as molas. Essa dissertação foi desenvolvida lá na UFRN por Ana Paula Freitas, que eu vi aí também, que está assistindo. Um beijo para a Ana, pessoa queridíssima. Terceiro caso, inovação e execução. Então, isso aqui a gente vai para 2009. Imagine 2009 como estava, né? Nós estávamos no melhor dos mundos. A gente estava começando 2007, 2008, a fase da engenharia. Ou era serviço até 2013, 2014, era serviço de você escolher. Eu quero esse, eu quero aquele. Né? Então, realmente, tinha uma demanda incrível. E aqui, essa obra é uma obra em Salvador, uma obra bastante grande, que eram 6 torres imensas e que tinha um prazo de construção exíguo. Porque, pessoal, a gente tem que lembrar que em 2009, você lançava um empreendimento desse e você vendia muitas vezes em algumas semanas. Tá? Então, era um mundo completamente diferente. Tem um colega que está dizendo, com certeza, ó, saudade aí, né? É verdade, dá saudade, porque era exatamente assim que as coisas estavam funcionando. Então, existia um desafio imenso nessa obra. Aqui tem uma sondagem da obra e aqui tem o projeto que foi proposto por uma empresa nordestina, a GNG, que foi fazer em estaca pré-moldada. Havia muita dúvida em relação a quem projetou sobre essa solução, né? Porque aqui essa sondagem nem tanto, mas em muitos furos você tinha as camadas intermediárias resistentes, as estacas muitas vezes precisavam ir até 40 metros, mas era fundamentalmente material granular. Então, era uma obra que tinha 900 estacas de 30, 40 metros. Então, a gente está falando aí de, 40 mil metros de estaca, quase.
E o que é que se fazia, normalmente, era fazer a cravação com martelo de queda livre, né? Aquele martelo no guincho, manual, tá? E esse martelo aqui é o de menos. O problema é você movimentar um batistaca desse, que é montado sobre esse cilindro, né? Que parece os canoeiros, né, do Nordeste, né? E realmente, a experiência, eu já fiz isso, eu já medi essa produtividade de martelo de queda livre em obra, eu mesmo ainda. Você muitas vezes crava uma estaca até com uma certa velocidade, mas quando você tem que movimentar um bichinho desse, numa distância de 10 metros, às vezes você perde metade de um dia, ou um dia inteiro. Então, a produtividade no final do dia é muito baixa, tá? Então, nessa obra, a solução normal era fazer martelo de queda livre, que tinha uma produtividade funcionando muito bem de 60 metros por dia por equipamento. Então, uma obra com 35 mil metros, dava para perceber que não ia se conseguir atender o requisito principal da obra, que era tempo. Então, criou-se novamente o ambiente propício para a inovação. Qual foi a ideia? A GNG havia importado alguns martelos, os primeiros martelos, né? Talvez um dos primeiros do Brasil, para obras urbanas, obra portuária e algumas obras especiais, já se usava martelo hidráulico há muito tempo. Mas obra em terra, né? Eram obras mais recentes, tá? Bem mais recentes. Então, esses martelos foram importados aí exatamente coincidindo com um bom momento da engenharia, onde você tinha serviço, você tinha financiamento, etc. Esse martelo que eu estou mostrando no filme não é um martelo da GNG, é um martelo Fambo, né, da empresa aqui, André Campelo, que está aí também vendo a palestra, de uma obra em Suape. Mas eu queria mostrar para ver como funciona. Então, é um equipamento todo automatizado, um equipamento extremamente versátil e que tem uma outra vantagem boa, que é montado sob esteira. Então, aquela dificuldade que eu falei há pouco para vocês do martelo de queda livre, da movimentação, ele não tem, tá? Então, a diferença de produtividade é muito menos na cravação e muito mais na movimentação. Então, a ideia foi exatamente fazer isso. A GNG nos convidou e a gente montou uma proposta de se fazer estaca pré-moldada junto com esses novos equipamentos que tinham grande produtividade. Eram martelos da Yunta, se não me engano, com peso aí da ordem de 7 e 9 toneladas. Aqui tem uma das sondagens, aqui está o diagrama da cravação, ó, mostrando absoluta coerência entre sondagem e diagrama de cravação. Depois, foram feitas algumas estacas piloto para validar a solução. Isso é algo que a gente precisa sempre ter em mente. É uma inovação, a gente tem que ter mais cuidado do que o normal. Então, nós fizemos algumas estacas, não me lembro quantas, e fizemos ensaios de carregamento dinâmico lá. E os ensaios mostraram também resultados plenamente satisfatórios. Então, resolvida a questão da execução, resolvida a questão da capacidade de carga, restava resolver a produtividade. E que o resultado final foi esse aí. A gente conseguiu, nessa obra, produtividades entre 150 e 170 metros por dia. Pessoal, 170 metros por dia de pré-moldada é quase que uma produtividade de estaca hélice, tá? Então, isso mostra que a solução de você sair de um equipamento, digamos assim, meio que ultrapassado, foi fundamental para que a gente pudesse vencer a grande demanda dessa obra, que era o prazo. Então, foi uma obra muito interessante que também a gente conseguiu, mudando o processo de execução, conseguir atender de modo bastante satisfatório a premissa do projeto e do cliente. Quarta obra, controle. Essa é bem interessante, bem recente. Isso aqui é em Recife. Isso aqui é um terreno onde vai ser construído, onde ia ser construído um empreendimento formado por duas torres e um edifício garagem aqui atrás, tá? E aqui do lado a gente tem um condomínio de prédios de térreo mais três, construídos com tecnologia da década de 1970, que a gente chama de alvenaria resistente.
ou seja, tijolos que eram usados para vedação, usados como elementos estruturais. Isso foi feito muito aqui no Nordeste, e óbvio que isso trouxe, ou tem trazido, uma série de problemas depois de uma certa idade nesses prédios. Então, a gente já teve vários episódios de desabamentos, etc. E, à época, o Instituto Tecnológico aqui de Pernambuco fez um serviço aqui de vistoria e classificou alguns desses blocos como blocos de alto risco de desabamento. Então, a obra nova estava aqui e não se sabia exatamente dessa condição de risco de desabamento. Só para ter uma ideia da obra, nós estamos vendo a figura invertida, né, em relação aqui. Na realidade, do lado meu direito agora estão os prédios, a rua está aqui na frente, uma torre, outra torre e um edifício garagem aqui. Aqui uma foto do canteiro de obra, aqui, e aqui dá para ver um desses blocos, né, de terra mais três, que tem o risco de desabamento. Aqui tem a sondagem, não dá para ver muito bem, mas só quero chamar a atenção que nessa região da cidade é muito comum a gente ter espessos depósitos de solo mole. Solo mole, solo mole. Nesse caso, a camada resistente está por volta aqui dos 38 metros. Então, a solução foi o uso de estacas metálicas. A gente já tinha uma ideia de ou era pré-moldada ou era metálica, mas em função das primeiras informações em relação a esses blocos, nós optamos por usar estacas metálicas, porque é sabido que, para uma mesma carga, a área da seção de uma metálica é muito menor que a de pré-moldada de concreto. E se a área é menor, ela vai ter menos movimentação de massa e menos vibração. Dependendo do local do terreno, já que era um terreno grande, você tinha variações da camada resistente lá embaixo, a estaca podia ficar entre 30 e 37. Só que antes de começar a obra, ou seja, estávamos prontos para começar a obra em estaca metálica, houve uma ação judicial do condomínio vizinho pedindo o embargo da obra. Então está aqui, eu não vou ler, mas ele pede, como medida de urgência, impedir que a empresa comece a construção do empreendimento vizinho, notadamente com a possível realização do bate-estacas, que implementam as fundações, venham com a bala a ser produzido por esse procedimento, fazer ruir os diferentes blocos do condomínio. Então, o juiz, ele deu uma liminar para os moradores, né, para o condomínio vizinho. Aí, a gente tinha o seguinte cenário. Risco de desabamento, porque os prédios podiam até desabar sem ter nada a ver com a obra. Então, imagine já a confusão. E tínhamos um embargo judicial. E meio que funcionando como intermediário nesse processo, a Defesa Civil, que foi chamada porque tinha risco de desabamento nos prédios, etc. Então, a grande demanda era a gente ter uma obra em que tivesse baixa vibração. E mais que baixa vibração, a gente ter controle dessa baixa vibração. Então, era um ambiente propício, novamente, para a inovação. Então, qual foi a inovação? Não foi exatamente uma grande inovação, porque não foi a primeira obra em Recife com martelo chamado vibratório, tá? Mas foi uma das primeiras. Porque isso a gente está falando 2015, eu acho, 2016, no máximo, e a gente tem aqui, esses martelos foram introduzidos um pouquinho antes, foi no finalzinho do movimento da engenharia, do boom da engenharia, começaram a chegar os martelos vibratórios, né? No Brasil inteiro. Esse martelo, ele funciona diferente, para quem não conhece, né? Ele, em vez de ser um martelo de impacto, ele tem essa cabeça, eu vou mostrar aqui, ó. Aqui dá para ver no filme. E é essa cabeça vibrando que faz com que a estaca vá sendo penetrada no terreno. Pessoal, vejam que a gente cravou aí um perfil de 12 metros em 30 segundos, tá?
Então, mudamos o processo que estava previsto de impacto para um martelo de vibração. Mas, ainda assim, nós precisávamos dar uma resposta em relação ao monitoramento dessa vibração. Porque existiam estacas que iriam ser cravadas próximas daqueles blocos, a menor distância era da ordem de 8 metros. Tá? Então, qual foi a proposta que nós fizemos para a Defesa Civil e para o juiz? Bem, então vamos fazer um experimento. Vamos cravar uma estaca bem longe dos blocos, óbvio, lá para o meio do terreno, e a gente vai, então, monitorar as vibrações. Como? Usando um sismógrafo. Então, está aqui meu amigo Luizão, que depois, através do FBA, emprestou à universidade um sismógrafo, que está servindo para desenvolver várias pesquisas. Mas foi a partir dessa obra que veio a ideia. Mas o que é que a gente pensou? Bem, a gente não... A vibração, ela varia com a distância, né, de onde você está cravando. Então, nós colocamos, foi contratado um colega da universidade, uma empresa, aliás, para fornecer os sismógrafos e fazer a medição aqui, a distâncias de 5, 10, 15, 20 e 23 metros da estaca que seria cravada. E foi feita, então, a estaca piloto. Então, aqui, a foto mostra, ó, os prédios estão para o lado esquerdo aqui da figura, e aqui está o bate-estaca com os pontos que foram usados para fazer o experimento. Tá? Esse experimento consistia em quê? Além de você ter o sismógrafo naquelas distâncias que eu mostrei, nós tínhamos que a estaca tinha que atingir cerca de 30 metros. Então, nós fizemos 12 com vibratório, depois mais 12 com vibratório, depois mais 3 com vibratório, depois mais 0,9 com vibratório, totalizando aqui 24, 27, 26, e posteriormente foi feito, então, alguns golpes com martelo de impacto. Por quê? Porque quem também estuda esse assunto de martelo vibratório, e meu querido amigo Fred está por aí, né? A gente fez, a BMS fez em 2019 lá em Minas, meu querido amigo Ivan organizou um evento só sobre martelo vibratório. Né? E a gente está aprendendo ainda essa questão do martelo vibratório. E há muita dúvida se você só fazendo a estaca com martelo vibratório, se ela daria capacidade de carga boa. Então, a ideia seria, faz o vibratório e no finalzinho bate com martelo de impacto. Né? Há coisas mais recentes em relação a isso. Mas o fato é que nós fizemos isso, então, a empresa fez os ensaios e o indicador de vibração que normalmente está associada a causar ou não patologia é um parâmetro chamado velocidade máxima das partículas, PPV. E aqui estão exatamente as curvas, como a gente imaginava, né? Óbvio, a 5 metros eu tenho velocidades bem maiores e à medida que eu vou saindo, eu vou diminuindo essa vibração. Uma outra coisa que você observa aqui é que o primeiro elemento, que é esse azulzinho, é o que produz as maiores vibrações. Depois que a estaca começa a estar a 12, 13 metros lá embaixo, as vibrações também diminuem bastante. E o próprio martelo de impacto, que está por aqui, o hidráulico, esse último elemento, praticamente não deu mais nenhuma vibração. As vibrações eram irrisórias. Depois a gente pegou esses dados medidos e colocou nas normas, em várias normas, porque não existe norma no Brasil em relação à vibração. Existe uma norma de fogo, de explosão com dinamite, etc., que não tem nada a ver com o que a gente está falando. Tá? Então, nós mostramos que, para esse limite dessa linha preta, que seria obras de baixa qualidade, só um ponto aqui que passou um pouquinho. Então, nós mostramos que a tecnologia que a gente estava trazendo de fazer perfil e de trazer o martelo vibratório, ela dava a segurança que todos queriam. Não eram só os vizinhos, a construtora, os projetistas, a defesa civil, todos nós queríamos uma obra que tivesse tranquilidade em relação à execução. Aqui, o martelo Fambo, a mesma coisa. E, no final, a obra foi feita com martelo vibratório. Algumas estacas chegaram a ser feitas com martelo de impacto, mas a grande maioria foi martelo vibratório. E houve nenhuma ocorrência de patologia nos blocos vizinhos associados às fundações. Então, a inovação foi o que deu a segurança que se precisava à obra. Mas ainda tinha mais nessa obra. Porque aí a ideia realmente foi minha. Essa não foi de aluno nenhum, não.
A gente começou a ver, e aí eu vi uma possibilidade, eu digo, pô, isso seria tão bom se a gente pudesse usar esse sismógrafo para fazer mais obras, né? Para a gente ter um banco de dados, ou coisa desse tipo. E aí foi aí quando eu tive a ideia de pedir emprestado a Luizão, né? O da UFBA, que nem devolvemos ainda, porque estamos ainda usando. Quando ele precisar, ele vai levar, óbvio. Mas qual foi a ideia? O sismógrafo, esse serviço de medição, foi muito caro. Eu não me lembro, nem vou dizer aqui quanto foi. Mas foi um serviço caro para ser uma coisa usual, uma coisa do dia a dia de qualquer obra. Então, isso também criava uma oportunidade para inovação. Qual era a inovação? O aparelho celular, deu meu, está aqui. Ó. O aparelho celular que a gente usa, ele tem o mesmo mecanismo que é um sensor chamado acelerômetro dentro, de que é o princípio do sismógrafo. O sismógrafo mede a aceleração. Aí você integra a aceleração e tem a velocidade, aquela velocidade pico. É isso que ele faz. E no celular, como a gente às vezes não tem imagem, que a gente gira ele e aí ele bota a imagem na posição certa, ele só faz isso porque ele tem um acelerômetro dentro que permite identificar onde está a vertical. Tá? Então, qual foi a minha ideia? Eu disse, pô, será que a gente não poderia usar? Veja que beleza seria, né? O cara na obra está com o celular, bota lá e mede a vibração com o celular, em vez de um sismógrafo, que é muito caro. Então, essa era a ideia. Essa foi a ideia. E a gente, então, começou a fazer o quê? Pegava na obra, media com o sismógrafo e media com o celular. Então, está aqui, ó. Como? Botava uma basezinha aqui e botava o celular. Foi engraçado que nas primeiras vezes, na primeira obra, o Ramon Duque, né, que foi o mestrando, que aí eu chamei para trabalhar lá na universidade nessa obra, mas foi uma obra que a gente fez pela empresa mesmo. E aí ele disse, professor, a gente vai usar que celular? Eu digo, claro que o seu, né? Claro que o seu. E aí realmente foi usado o celular de Ramon. Mas o que eu quero chamar a atenção, vejam, pessoal, aqui, as duas curvas, a gente medindo usando o sismógrafo e a gente medindo usando o smartphone. Foram praticamente muito, muito dentro do que a gente precisa. Aí alguém podia dizer, mas, Guzmão, aqui está dando 11 ou aqui está dando 9. Meu filho, a gente precisa entender que eu estou fazendo pesquisa para uma obra. Eu não estou fazendo uma pesquisa. Para mim, 10%, 15% de diferença não vai trazer. O que eu preciso é saber se eu estou numa vibração muito grande ou pouco grande. Tá? Era exatamente essa a ideia. Então, o que, que a gente fez? A partir disso, a gente desenvolveu um app. Convidei um colega da área de eletrônica, o professor Marcílio, e ele, então, deu orientação e começamos a desenvolver. Então, é um aplicativozinho que você entra, qual é o tipo de solo, qual é a distância que você está medindo, qual é a estrutura ao redor que você está preocupado, se é de boa qualidade, se é de média, e qual é a norma. Tá? E aí, fizemos isso, e aí está o app. Depois que você faz, ele salva e ele grava esses dados, tá? E esses dados você pode transferir para uma planilha e fazer os gráficos que você quiser. Mas aqui dá para ver bem, ó, porque essas duas linhas vermelhas eram exatamente aqueles limites que a norma estabelecida, ela botava. E aí, com isso, a gente conseguia estabelecer isso. Ainda não está no ponto. Esse, inclusive, era um dos trabalhos que a gente ia enviar para o finado Cobranseg, né, Fred? Porque o Cobranseg, que era para ser em 2020, passou para 2021 e agora vai ser em 2022, onde lá a gente tem previsto uma feira de inovação e algum concurso. Né? Então, eu sugeri a Ramon que Ramon pudesse concorrer, né, com o trabalho de mestrado dele. Aqui tem, eu vou deixar essa apresentação no final, mas aqui tem o QR Code, se alguém quiser, pode dar um download do estágio que está o app. Tá? Isso aqui é a tese de Ramon. Então, vejam que uma demanda de uma obra de engenharia a gente transformou na universidade em um trabalho de mestrado. E a última obra, já estamos até acima da obra, da hora, eu peço desculpas aqui à minha querida Juliane, é uma obra na área de sustentabilidade, que é um daqueles itens que eu entendo hoje cada vez mais importantes em qualquer situação de engenharia.
Ah, mas é muito chato, são uns ecobabacas, são isso. Não é. Não tem como a gente imaginar que nós, e engenheiros, estamos longe desse movimento que a sociedade toda está caminhando. Tá? Não há como. Então, a obra 5 é uma obra que quem mora em Recife conhece muito bem, que é o Shopping Rio Mar. Tá? Então, Shopping Rio Mar era uma obra de 250 mil metros quadrados de área de construção, numa área lindíssima. Então, está aqui uma foto da montagem da obra. Isso aqui não é a obra em si, era a montagem, né, na época do projeto. Os empresariais aqui, já tem uma obra sendo feita agora aqui. E todo mundo conhece que é uma obra extraordinária, né, de arquitetura. Esse terreno onde foi feito o Shopping Rio Mar funcionava uma fábrica de bebidas. Tá? E nessa fábrica de bebidas nós tínhamos 7 galpões grandes, 10 edificações e alguns caminhos de acesso provisório, né, com pavimentação, etc., que teriam que ser tirados. Tá? Um abraço, Fred. Obrigado pelos comentários. Então, essa obra tinha um grande desafio. Primeiro, essa obra, a gente, por acaso, participou do projeto Fundações. Então, nós já estávamos envolvidos na obra quando surgiu uma outra demanda, que é essa, que era a questão dos resíduos de demolição. Se você pegasse esses galpões e essas edificações, nós tínhamos aí uma previsão de mais ou menos 17 mil metros cúbicos de material de demolição. E vejam, quando a gente faz a demolição de um galpão, basicamente, tirando, às vezes não é nem alvenaria, né, o fechamento, às vezes são aquelas placas, aquelas coisas, então você tira a coberta, tira, só fica o piso de concreto. Então, é um material extremamente nobre para você quebrar e jogar num aterro sanitário ou numa unidade fora da própria obra. E, do ponto de vista de fundação, como eu disse, a gente tinha participado dessa obra, e, na época, a solução foi estaca hélice contínua. E todo mundo sabe que estaca hélice contínua é uma estaca que você retira um volume de solo igual ao volume de concreto que você está colocando. Então, uma estaca, por exemplo, de 800 milímetros, ela tem, sai dela, ou você coloca dela, sai mais ou menos 600 litros de solo, 0,6 metros cúbicos de solo por metro linear. Então, quando eu multiplico isso por 25 metros, você tem uma quantidade de 15 metros cúbicos, 20 metros cúbicos de material na estaca dessa. E pela legislação, o solo de fundação, o solo de escavação é um resíduo de construção. Tá? E a legislação exige que você dê um tratamento adequado a isso. Isso aqui é uma sondagem típica lá do terreno. Então, a sondagem era essa, tinha umas camadas mais fracas aqui em cima, uma areia com alguma argila, mas fundamentalmente o terreno era areia. Tá? E as estacas tinham comprimento entre 20 e 25 metros. Então, essa obra, que era enorme, né, 250 e pouco mil metros, ela exigiu aí cerca de 4 mil estacas, com comprimento, como eu disse, em torno de 20 a 25. E o volume de escavação dessas estacas foi de 25 mil metros cúbicos de concreto. Então, assim, na universidade, eu já estava trabalhando com resíduo de construção há muito tempo de demolição. Então, aquele material da demolição, para mim, era tranquilo. Mas qual foi o desafio que foi colocado pelo empreendedor? Bem, eu tenho um material de demolição, mas eu vou ter 25 mil, quanto era? 25 mil metros de material de estaca. Aí eu fiquei pensando, imagine como deve ser o material de uma estaca. Porque eu estou tirando material de 25, de 24, de 23, até lá em cima. Então, é como se eu tirasse um perfil de sondagem e misturasse tudo. Então, eu devia ter areia com argila, com tudo, né? Dependendo da quantidade de camada que eu tivesse. Então, que desafio era esse? Como aproveitar um material desse? Então, o que é que a gente pensou? Bem, mas o empreendedor me deu o seguinte desafio. Ele me conhecia, que eu estava trabalhando com resíduo, e eu tinha feito a fundação. Ele disse, bem, agora a gente tem outro desafio para você, que é resolver a questão de resíduos. Então, já existia uma tendência deles usarem resíduos de demolição. Já existiam alguns estudos, mas muito incipientes ainda. Tá? Mas o grande desafio dessa obra era o resíduo de estaca. E outra coisa, se você... Ele precisava, ele tinha como condição nessa obra, era uma obra que seria certificada por um desses certificados
verde, né? Que era o Aqua, se não me engano, era o Aqua. Então, a gente precisava, a gente não podia dar um destino qualquer para esse resíduo. Ou eu usava na obra, e aí contava muitos pontos no sistema de qualificação lá da empresa, ou eu tinha que levar para um aterro sanitário que cobrava quase R$60 a tonelada. Então, se esse material todo fosse para fora, só aqui eu ia gastar quase R$4 milhões. Então, daí a ideia que foi, de novo, eu tinha uma deposição externa de grande volume e uma exigência do empreendimento que era a certificação ambiental. Então, grande desafio é um ambiente propício para a inovação. Então, o que foi que a gente pensou? Provavelmente vocês já estavam chegando exatamente onde eu pensei também. Pô, será que não dá para a gente usar esses resíduos na própria obra? Será que... eu mostrei uma foto do shopping rápida, mas é uma obra que tem uma área enorme de pavimentação. Então, eles iam precisar de muitos... volume grande, né, de resíduo, de agregado natural, de areia, de brita, para fazer base, subbase, o que fosse. Então, a ideia era essa. Mas vai dar certo? Bem, primeiro, resíduo de demolição, como eu disse, havia muitas pesquisas, né? A professora Estela está aí, tem trabalhado um bocado, a professora Kaline, eu, alguma coisa lá, na UPE. A gente tem uma grande experiência nessa área. Mas resíduo de estaca, eu não conhecia um trabalho. Fui atrás de tudo que é trabalho de e não achei nada. Aí eu digo, meu Deus, como a gente vai sair dessa sinuca? O que é que eu pensei no primeiro momento? Eu digo, bem, me inspirando num grande pesquisador brasileiro lá do Rio Grande do Sul, o professor Nilo Consoli, eu digo, bem, Nilo faz umas pesquisas lá que quando ele bota cimento, ele resolve tudo. Pode ficar muito caro, mas vamos ver se a gente resolve misturando o solo da estaca com cimento para usar na pavimentação. Só que na hora que a gente começou a fazer as pilhas do material da estaca, a gente percebeu que, de fato, o depósito ali do Rio Mar é um aluvião, é uma areia. Então, ainda teve isso. A obra ganhou uma jazida de areia de graça para fazer a pavimentação. E aí, a gente tinha o desafio de misturar o resíduo de construção, de demolição, com o resíduo da estaca. Então, o empreendedor, ele contratou uma unidade móvel de reciclar o resíduo da demolição, né, de você britar ele na própria obra. E nós, então, conjunto com a Tecomat, está meu amigo Neto aí, nós, então, fizemos uma série de ensaios para caracterizar, primeiro, o resíduo reciclado puro, depois, o solo da estaca puro. E depois, começamos a fazer misturas e fazer todos aqueles ensaios que, normalmente, são exigidos para você usar na pavimentação. E, ao final, nós chegamos a uma mistura de 40% de resíduo reciclado com 60% do solo das estacas. Essa mistura atendia até para fazer base. E aí, visto que a qualidade técnica era possível, o passo seguinte da ideia foi mostrar a viabilidade econômica. Então, quando você tinha um cenário, qual era o cenário usual da obra? Era que estava previsto. Primeiro, eu comprar material, areia, BGS, o que for, para fazer toda a parte de pavimentação. Então, eu trazia material de fora, nobre, material sem uso, de jazida, etc. E depois, levar todo esse material da demolição e das estacas para o aterro sanitário ou para uma unidade de beneficiamento de resíduo. Fazendo as contas, isso dava quase R$4,5 milhões. Se a gente fosse usar o cenário que a gente pesquisou, seria praticamente usar todo o material, eu não ia botar nada para fora, e mais que isso, eu ia comprar menos agregado natural. Então, nesse cenário, a gente ia gastar R$670 mil. Ou seja, numa obra em que o olhar normal, eu ia gastar R$4,6 milhões, a inovação permitiu que nós usássemos R$670 mil. Uma economia, que eu chamei de verde, tem até aí no slide, né? De R$4 milhões. E vejam, pessoal, que é importante, porque nesse custo que eu estou colocando, eu não estou botando os ganhos ambientais, não. Imagine a quantidade de caminhões que deixaram de circular na cidade, fazendo emissão de gás carbônico, aquela coisa toda. Aqui tem algumas fotos da obra. Vejam aqui a unidade móvel fazendo a britagem do material. Aqui está uma pilha de resíduo reciclado. Eu tenho certeza que nenhum de vocês, ou quase todos vocês que passassem nessa pilha, ia pensar que era do agregado natural.
não iam saber que era de um agregado reciclado. Até porque o resíduo era muito nobre, era piso de concreto. Não tinha nenhum sentido a gente jogar fora. Aqui está a área onde foi feita, na época da construção, ó, o prédio sendo feito, e aqui a gente fez o estoque do solo das estacas. Está aqui a pilha. Ó. Já dá para ver pela cor aqui que é muita areia, né? Um material bem arenoso. Aqui o início da execução do subleito, já usando o material, essa mistura. Aqui mais uma foto da execução de subbase. Aqui essa foto é interessante, porque ela mostra um pedaço do aterro de uma das camadas de pavimento, feita com material reciclado, e tem um pedacinho de ferro aqui dentro. E um pedacinho de, acho que de tijolo aqui. Aí o cara que é do contra pode dizer, ah, tá vendo? Isso aqui vai acabar com tudo. Acabar com o quê? É um solo reforçado, né? Eu disse na época. Então, já tá, tem até ferro, esse solo de tão bom que é. E aqui está a obra em abril de 2012, um pouquinho antes da entrega, já essa obra foi entregue em outubro de 2012. E isso aqui é uma foto de novembro do ano passado. Isso aqui é a pesquisa que foi gerada com isso. E o que é que eu acho interessante nesses casos que eu estou mostrando? Todos começaram nas empresas, a Universidade Civil de Apoio. E a gente conseguiu, além de aumentar, melhorar o conhecimento, formar excelentes quadros, né? Andréa Batista fez um mestrado lá, hoje é professora, terminou o doutorado de maneira brilhante na Federal, com orientação do meu querido amigo que está aí, professor Silvio, e está, hoje é professora, é minha colega, né? Então, eu queria finalizar dizendo que a construção civil é um dos setores produtivos que tem sido menos beneficiado pelas inovações tecnológicas, isso é a notícia ruim, mas a notícia boa é que é por isso mesmo um setor muito promissor, devendo se constituir nos próximos anos em um nicho de mercado para profissionais de engenharia e arquitetura. A inovação está sempre associada a uma ideia promissora. E todo mundo pode ter uma ideia promissora. Não há nada mais democrático do que uma boa ideia. E, óbvio, como eu vejo muitos jovens aí assistindo essas lives, né, essas aulas que a gente dá, se esse conselho serve para alguma coisa, é realmente a gente valorizar a engenharia, porque a gente precisa retomar o protagonismo dessa engenharia na construção de políticas públicas que possam garantir a qualidade e, principalmente, a qualidade de vida das pessoas, porque é para isso que a engenharia existe. Eu queria fazer um agradecimento a Guzmão Engenheiro, né, a empresa que eu trabalho, e, muito particular, meu sócio, Gilmar Maia. As pessoas às vezes brincam, pô, Alexandre, como é que tu consegue fazer isso, hein? Eu digo, graças a Deus eu tenho Gilmar como meu braço direito. Porque Gilmar é extraordinário. Então, tudo que a gente está aí, tudo que vocês imaginem que tivesse aí, que foi Alexandre que fez, imagine que tudo tem o dedo de Gilmar. Queria também agradecer o apoio de algumas universidades, a universidade que eu trabalho, a UPE, a UFRN, eu estou vendo aí meu amigo Olavo, meu amigo Osvaldo também, Ricardo Severo, e também as empresas construtoras e executoras, que isso é uma coisa importante. A gente mostra que as empresas elas não são conservadoras. Se você for com propostas bem amarradas, elas não têm esse caráter conservador. Elas aceitam a inovação, elas aceitam a ousadia. Porque sem essa ousadia, a engenharia não avança. Eu queria dedicar essa apresentação ao professor Milton Canji, que faleceu de Covid agora em fevereiro, que foi uma figura extraordinária para a geotecnia brasileira, e mais que isso, um grande ser humano, tá? E em nome dele eu também me solidarizo com todas as vítimas dessa praga que nos assolou, e dedico a todos vocês tempos melhores para todos nós. Nesse QR Code, quem tiver com o celular, pode apontar para ele, e que você vai ter, então, já como fazer o download da apresentação. Juliane, muitíssimo obrigado pelo convite, prazer estar aqui, desculpa porque eu passei da hora, mas é porque eu fiquei, talvez, muito empolgado com o tema, e queria só finalizar, também mandar um abraço para meu querido amigo Godard, né, que estava relembrando bons tempos aí das obras do metrô do Recife. Obrigado mais uma vez e boa noite a vocês todos.
A gente que agradece, Alexandre, uma excelente palestra, né? Pode até ter avançado um pouco aí no tempo, mas ninguém notou nada, porque é a engenharia pura, né? Engenharia de fundações, como tem que ser. Os problemas vão surgindo ali na obra, e da obra vai se tendo as ideias geniais, né? Que não precisa descobrir nada de extraordinário, né? De novo, esse é o nosso lema também aqui na empresa, né? A gente tem muitas ideias a partir de problemas do dia a dia, e muitos desses assuntos a gente também transforma em pesquisa, né? Eu acho que isso é o puro engenhar. Isso que é legal, o puro engenhar. Alexandre, você pôde acompanhar já alguns comentários, muitos e muitos elogios, né? O pessoal acompanhando aí a palestra, né? Vários colegas também aqui deixando um oi, né? Um boa noite, elogiando tua palestra. Eu anotei algumas perguntinhas aqui, né? Que eu vou passar, vou projetar aqui, que eu acho que fica mais fácil. Acho que a primeira aqui foi do Lucas. Forma mais rápida. 19 horas, eu acho. Bom, eu não consigo. Deixa eu ver aqui, tá? Eu não consigo rolar ainda mais os comentários. O Lucas, acho que é Luzi, ele perguntou se... Quando você apresentou o primeiro caso de obra que utilizou piezocone, né? Se poderia coletar a amostra debaixo d'água, né? Eu acredito que é bom, sim, comentário, sim, de forma geral. Tanto a argila quanto a areia, porque eu acho que a dúvida maior são as areias também, né? Na realidade, existe toda uma dificuldade, né, crônica da geotecnia de amostragem em areia, né? Mas em argilas existem processos já bastante consagrados, né? Como o uso dos shelves e também, mais recentemente, outros amostradores mais especiais, né? O próprio professor Joaquim Oliveira, daqui de Recife, né? Da Unicap, da Federal, ele desenvolveu tanto a pesquisa de mestrado como seu doutoramento nessa área, né? De qualidade de amostras. E é muito interessante, porque a gente tem, junto da universidade que eu trabalho, né, na Politécnica, a gente tem um clube internacional. E o clube internacional, ele foi palco de várias das dissertações. E algumas das primeiras dissertações da COPPA, UFRJ e da própria PUC foram feitas nesse depósito de solo mole. Então, uma das primeiras dissertações é a do professor Washington Amorim, né, queridíssimo aqui de todos, sim, nós. E o professor Washington, se não me engano, ele usou shelves, ele e Dr. Dilson, na década de 1970, eu acho que era de 2 polegadas, tá? E aí, com essas amostras supostamente indeformadas, ele fez uma série de ensaios de laboratório, inclusive ensaios UU. E aí ele tinha resistência não drenada. Aí depois veio uma geração maior, eu acho que já foi, sei lá, não me lembro quem, mas Joaquim. Antes de Joaquim, aí já começam a fazer com um Shelby de 3 polegadas. Aí depois Joaquim já faz com 10 polegadas, com 4 polegadas, né? Que é o padrão até hoje mais ou menos usado. Aí chegou, Joaquim fez o Sherbrooke, que eram quase amostras de 30 centímetros, e todos os ensaios UU mostravam que à medida que o diâmetro ia aumentando, a resistência não drenada também ia aumentando, mostrando a importância do amolgamento, né? Então, aquela argila de Washington, na dissertação da COP, era uma argila muitíssimo mole. A de Dr. Dilson já era mole, a de Joaquim já era média, aí eu brincava com o Roberto Coutinho, disse, daqui a pouco vai virar rija, a argila do Recife. Na realidade, o problema não era de ser mole, era da gente não ter uma amostragem boa. Então, na realidade, essa área de amostragem é uma área que a gente precisaria ter um esforço, a própria BMS, junto com as empresas, da gente melhorar as técnicas de amostragem, tá? Para que a gente pudesse realmente ter mais confiança nos ensaios de laboratório. Porque, de fato, a experiência, pelo menos minha, claro, eu não estou aqui dizendo que é em todos os lugares, mas a experiência que eu estou falando não é uma experiência de universidade, é a experiência do engenheiro que tem que projetar uma obra e que precisa que alguém colete essa amostra. É que, realmente, as amostras, depois de 10 metros, é muito difícil ela vir com a qualidade razoável. Tá? Nesse exemplo que você terminou solicitando piezocone, né, eram mais de 30 metros, se eu não me engano, né, que foi feito o ensaio, né, para
o primeiro caso de obra. Então, é uma profundidade é bem grande. Grande, né? É bem grande. E a gente não tinha experiência de piezocone para obra de fundação. A obra de fundação, sim. Então, realmente, sim, foi um desafio para Damasco Pena fazer um pré-furo, etc. E é interessante porque esse mesmo padrão dessas argilas depois dos 20 metros, a gente encontra em boa parte do Brasil, na costa litorânea do Nordeste. E esses depósitos, que o SPT classifica como mole ou muito mole, quase todos são sobreadensados. E se a gente tiver realmente pesquisas nessa área, a gente pode viabilizar soluções bem mais baratas, né? Soluções mais curtas ou fundação superficial. Alexandre, eu estava aqui procurando os comentários, achei aqui do David Oliveira. Mandou um grande abraço para você, né? Um oi de Sydney, né? Na Austrália. E disse se isso tudo aí que você mostrou seria inovação mesmo ou engenhosidade? Que no inglês o ilustre professor Ray, Harry Poles separa innovation de injury. Acho que é ingenuity. Está pequenininha aqui a letra, eu não consigo ler bem. Ele só está perguntando essa diferença aí. Inovação ou engenharia? Primeiro, é tudo... agradecer ao colega da Austrália, né? Está nos assistindo. O que eu não sei. Eu posso até mudar o título da palestra para engenhosidade. Eu entendo, assim, pelo conceito do que eu tenho estudado na universidade de inovação, que o que a gente tem realmente é inovação. É o que eu digo. Quem não tem água, ter água é inovação. Mas é uma discussão de semântica que, enfim, o importante é a maneira com que foi visto o problema, né? E dar uma solução que pode ser envolver realmente um pouco de engenhosidade, que faz parte, né, da engenharia, a gente tem isso, e um pouco de inovação. Tem um comentário aqui do Pedro Oliveira, cadê? Acho que está aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, porque ali eu não consigo ver. Rapidinho aqui. Achei interessante, Alexandre. Alexandre, quais seriam os próximos passos para trazer inovação em época de crise? Época de crise é fogo, hein, meu amigo? Estamos em crise, estamos. Em diversas crises. Mas, assim, eu acho que em algumas áreas da engenharia não tem crise. Por exemplo, eu apresentei um caso de aerogeradores. Não existe crise há pelo menos 7, 8 anos na área de aerogeradores no Brasil. E nem tão cedo vai ter. Porque os leilões de energia cada vez incorporam mais parques eólicos. Tá? Então, o próprio Pedro, que está começando o doutorado agora, que é um engenheiro brilhante, um dos mais brilhantes que eu conheço, eu tinha sugerido a ele, porque você não estuda aerogeradores? E esse é um assunto que algumas universidades hoje já têm mostrado interesse cada vez maior. Então, assim, a inovação, ela é sempre uma complicação, porque, como eu falei logo no início, existe uma série de barreiras. E a barreira principal é a cultura. Mas a experiência que eu tenho é que você precisa ser muito claro por que você quer fazer a inovação. Porque se você leva ao cliente uma proposta em que não fique muito claro qual é o ganho que ele pode ter, fica muito difícil ele aceitar a inovação. Porque o normal é não aceitar. Então, é preciso você vender a ideia de uma maneira consistente, né? A gente poderia mostrar outros exemplos de inovação que a gente se envolveu na área de estaca metálica, de projeto, na área de melhoramento de solos. Mas, óbvio, eu quis trazer esses casos para meio que cobrir todas aquelas fases, né, que uma fundação pode ter, para mostrar que em qualquer uma dessas possibilidades a gente tem realmente possibilidade de fazer inovação. Então, é uma questão mais cultural do que qualquer outra coisa, Pedro. Porque demanda de engenharia a gente sempre vai ter. Sempre vai ter. Acho que a sua ideia de cobrir todas essas etapas ficou bem didática, como o pessoal comentou aqui também, né? Eu vou aqui projetar o comentário do... Agora eu consigo, apareceu aqui para mim, do Lucas Bezerra, que foi naquele caso de obra do martelo vibratório. Você consegue ler aí, Alexandre? Identificamos que alguns pontos mais distantes transmitiam mais vibração à vizinhança do que pontos mais próximos. Alguma diferença entre executar com vibratória de impacto convencional? Bem, Lucas, na realidade, nós estamos fazendo um grande banco de dados,
né? Medimos, inclusive, em obras suas, né? Lucas é um engenheiro novo, um empreendedor que está aí tentando entrar no mercado imobiliário, né? Com sucesso, aliás, tentando, não, já entrando. E, na realidade, a gente está vendo, só para dar um exemplo, tem uma obra em Boa Viagem agora, nesse momento, que está em execução, em que ela começou, nós já começamos a fazer as estacas metálicas com martelo vibratório. E que, por alguns motivos, houve necessidade desse martelo vibratório sair da obra, e aí a empresa trouxe um martelo de impacto e começou a cravar. Houve um movimento tremendo da vizinhança para a volta do vibratório. Tá? Não é nem pela vibração, porque a vibração, o terreno é muito grande, e a vizinhança não tinha tanta influência a vibração. A gente mediu, inclusive, com o celular. E com o sismógrafo, é uma das pesquisas de uma aluna de mestrado da Católica, né, que está fazendo. Mas o mais interessante foi o ruído, porque o ruído da estaca metálica realmente é de você ficar louco, né, se você for um vizinho. E eles, então, pediram, e a construtora trocou novamente o martelo, né, teve um custo de imobilização, etc., mas trocou e está terminando a obra novamente com o martelo vibratório. Tá? Agora, esses martelos vibratórios que são muito interessante, a gente ainda tem pouca obra para ter critérios de projeto e de controle mais claros, tá? Mas nessa obra foi interessante porque nós cravamos com o vibratório, fizemos as provas de carga fazendo PDA, normalmente como se faz depois de 10, 15 dias, os resultados não foram o que a gente esperava, foram aquém do que a gente esperava, começamos a fazer reforço nessa obra, e agora fizemos uns outros PDAs para testar o reforço e fizemos em algumas estacas que estavam com mais de 2 meses. E essas estacas deram um resultado excepcional, cravadas apenas com vibratório. Então, muito provavelmente, o setup de um vibratório é completamente diferente do setup de um impacto. Já respondendo a pergunta do amigo Luiz Fontes, disse ele conseguiu, a gente conseguiu ver diferença, né, no comportamento, pelo que eu entendi, da estaca cravada com impacto e vibratório. Tem as estacas vibratórias, o processo de execução é muito diferente e era normal, e a gente tem observado, resposta é diferente. Agora, é como se a resistência inicial fosse muito diferente uma da outra, mas depois de 2 meses, a de impacto recupera mais rápido e a de vibratório leva mais tempo. Mas isso, só mais obras e mais pesquisas para que a gente possa fazer essas considerações com mais responsabilidade. Isso. O Joaquim até lembrou aqui que a Raíssa está estudando, né, essa questão da vibração. Exatamente. Raíssa, perfeito. Usando o equipamento cedido por Luizão. Eu vi que Luizão fez algum comentário aí do sismógrafo. Ah, eu acho que eu me perdi. Se foi, nem bote, Juliana. Nem leia, não vou fazer que não é com a gente. Mas está sendo bem utilizado. Deixa eu só projetar aqui o engenheiro Marcos Carnaúba. Luizão deve estar de bom humor, porque eu vi uma foto do Facebook, ele sendo vacinado. Então, está valendo tudo. Ah, sim. Obrigado, professor Marcos, doutor Marcos Carnaúba, digamos assim, é o decano da engenharia nordestina, e muito bom tê-lo aqui conosco. Muito obrigado. Bem, meu amigo, são vários elogios aqui, o app aí do celular, né, pra, a inovação que você mostrou aí naquele caso de obra fez o maior sucesso aqui, todo mundo elogiando, muito bom. Não lembro se tem o Wilson aqui, falou bastante do trabalho dele, né, a questão dos radiais estaqueados, o professor Estela. É um dos grandes jovens nordestinos, junto com Juliane, com Ricardo, com Fábio. Tem uma geração aí de empreendedores. O que eu acho mais legal é que são empreendedores, estão batalhando aí com suas empresas e levando a boa geotecnia que aprenderam em ótimas universidades para essas obras. Fico muito feliz de ver essa geração nova de geotécnicos, né, do Nordeste, entre os quais o Wilson, com esse papel relevante que estão contribuindo aí nas suas obras. Obrigado. Bom, Alexandre, eu até pelo adiantar um pouco aqui da hora, né? Deixa eu só... Pronto, lembra aquela pergunta do Luiz? Foi mais ou menos isso aí que você tinha comentado, eu achei aqui. Mas você já comentou a pergunta dele. Isso.
Ah, sobre a questão dos recalques, o Edmo perguntou aí se existe algum método, né, que você mais indica pela Veja só, programação. eu adoro, adoro não, mas eu uso muito o método de Aoki-Lopes, tá? Para previsão de recalque em estacas. E a razão é simples, porque para você usar o método de Aoki-Lopes, você tem que conhecer a curva de transferência de carga, que é algo que a gente sempre faz no projeto quando a gente faz cálculo de capacidade de carga, etc. Então, acho que é um método muito didático, é muito fácil, inclusive, de ser programado, seja no Mathcad, seja no próprio Excel. Então, o que eu tenho usado, Edno, é o método de Aoki-Lopes. Agora, você pode ter também os métodos mais simplificados, que aí você faz com mais facilidade, como aquele método de você considerar uma placa e considerar um certo espraiamento. Aí você calcula a tensão média na camada que você quer apresentar. Calcular o recalque. E aí, pelo menos, tem uma ideia, primeira, se vale a pena ou não. Porque se você também tiver um prédio em que você precisa de um OCR de 3 ou 4, você não adianta você querer inovar nem fazer peso ao cano, porque você não vai conseguir naquele solo. Entendeu? Então, por isso que esses cálculos expeditos são importantes para a gente saber aonde vai. E é exatamente aquela pirâmide que eu mostrei. Você começa lá embaixo e vai subindo, subindo, até você ter a certeza de que a solução atende do ponto de vista técnico, sempre, isso é inegociável, e traz aqueles ganhos que a gente mostrou, seja de tempo, seja de custo, seja de vizinhança. Bom, seu amigo Ricardo Marques elogiou aí os casos de obra, né? Soluções engenhosas. Depois ele não reclamar que eu Ricardo não li o também comentário. está dizendo que eu não inovei, só engenhei, né? Tá certo. Eu vou mudar o título da palestra, Ricardo. Acho que é melhor. Deixa inovação, que vale. É, inovação e engenhosidade são sinônimos, vai. Alexandre, você quer um comentário final, Não, eu pessoal? quero só primeiro agradecer a você mais uma vez pelo convite. É uma honra estar aqui, né? A gente abrindo o ciclo aí de palestras do Núcleo Nordeste. Eu tenho muito carinho por esse núcleo, que já fui presidente, e é muito bom a gente ver, né, essa geração nova, você e outros colegas, tomando conta da BMS, mostrando que a gente pode chegar em qualquer lugar do Brasil com essas novas tecnologias. E, por último, queria também deixar um agradecimento, né, a todos aí que estavam participando da live, os comentários, o professor Zé Orlando, Áureo, que eu nunca mais vi. Doutor Efraim Zacles, né? São pessoas que a gente respeita e a gente ter esses elogios é algo que me deixa muito feliz. Me deixa muito feliz. Então, no mais, é desejar a todos vocês muita paz, muita saúde e que a gente possa em breve se reencontrar e dar um abraço a todos vocês. Um abraço também para o meu queridíssimo amigo Maurício Salles, lá de Goiás, meu companheiro de ABMS, também. Obrigado. A gente que agradece, Alexandre. Realmente a sua palestra, como eu comentei no início, né, a engenharia mesmo, né, do campo, né, do dia a dia mesmo da prática. É, a nossa ideia do Núcleo Nordeste, né, com esse webinar, o primeiro é pelo menos uma vez ao mês, né, a cada mês temos um convidado abordando as diferentes áreas da geotecnia. Então, hoje deu-se início, né, esse ciclo. Em maio teremos mais uma palestra e vamos aí começar a divulgação assim que a gente tiver esses nomes. E sempre agradecendo o apoio da BMS Nacional e do Geotecnia Brasil, né, parceria forte. Agradeço aí todos que acompanharam e em breve nós vamos nos vemos novamente virtualmente, não é isso? Boa noite a todos. Abraço a vocês todos. Abraço, obrigado, gente.